Esse tipo de mancha acontece porque esse papel é de péssima qualidade. Como ele é de péssima qualidade, eu molhei bastante. Tá soltando uns papeizinhos aqui. Esses papéis que soltam são fibras de papéis que estão saindo. Tá vendo? Isso acontece quando a gente pega um papel ruim. Como esse papel é de péssima qualidade, ele vai dar esse efeito. Um efeito indesejado. Eu umedeci bastante para conseguir reduzir a absorção. Mas mesmo assim, olha o traço do pigmento. A pigmentação fica. Se eu usar uma tinta de péssima qualidade, quer dizer, péssima não, uma qualidade mais razoável, que eu estou usando uma Van Gogh. Agora eu vou usar essa daqui. Vamos lá. Que é uma tinta mais barata. Como a pigmentação é menor, eu consigo controlar melhor. Isso ajuda bastante. Uma outra alternativa é utilizar algum aglutinante, alguma cola. E é isso que a gente vai ver agora. Para papel ruim. Aqui está a cola. A cola é uma espécie de goma. Então, eu consigo cobrir bem por cima, sem soltar filamentos. Olha que legal. Tá vendo? Eu consigo deslizar o pincel. Quando eu coloco cola, eu mudo a estrutura da tinta. No caso, primeiramente, eu estou trabalhando com aquarela. Quando eu coloco cola, eu estou me aproximando de algo semelhante ao guache. Mas não é guache ainda, porque mantém a transparência. Está mais para um guache escolar. O guache escolar, eles fazem exatamente isso. Colocam um aglutinante à base de água. Não é uma tinta acrílica que eu fiz. É tipo um guache de má qualidade. Ou um acrílico que consegue trabalhar bem em um papel horrível. Péssimo. Ó, como eu consigo agora? Eu consigo passar sem soltar nada. Ó que legal. Como se eu estivesse trabalhando com papel de qualidade boa. Em resumo. O que nós trabalhamos são com fibras, tipos de cola, pressão a quente, pressão a frio do papel. E isso tem um custo. É o custo da produção do papel. Veja como agora eu consigo trabalhar. Olhe antes, olhe depois. Como eu consigo espalhar sem dificuldade. Sem soltar papel, sem nada. Deslizando bem o papel. Viram? Foi muito bem agora. Eu posso esperar secar. Mas, como eu tenho cola, agora eu mudei a estrutura do papel e agora todo o pigmento que eu colocar, ele vai misturar com outro pigmento, ampliando a força da minha aquarela. Veja. Olha como ficou mais forte. Interessante, não? Então, vocês que trabalham com papel ruim, porque é mais barato, tem essa opção. Vamos ver o que vai acontecer com o azul agora? Ó, azul. Papel sem cola. Vamos pegar a cola? Agora eu vou dosar um pouco. Não vou jogar bastante. Lá vai. Cola. Veja como a mistura fica gostosa de mexer. Veja como ele se espalha bem. Lembrem-se, eu umedeci antes a folha. Como eu umedeci antes a folha, ela consegue suportar. Olha esses pedacinhos de papéis que tem aqui. Esses pigmentos de papéis que tem aqui é de antes de eu passar a cola. Depois de passar a cola, meu pincel desliza e não solta papel. Vou colocar um violáceo aqui, ó. Não fale roxo, fale violáceo. Nós somos artistas competentes, a gente não está na mudança que teve na nossa linguagem em 1970. A gente chama de violeta, o que é violeta. Nós sabemos que roxo vem de terra roxa, por isso é um vermelho sujo. E nós sabemos que magenta é primária. A gente não caiu naquela ladainha do Prêmio Nobel da Química. Né? Então, a gente mistura e consegue um tom violáceo. Ele está soltando um pouco de papel porque não pus cola o suficiente, mas percebendo que aqui não soltou pedaço de papel nenhum. Essa é que é a ideia. E olha, tá vendo esse desfoque que está tendo? É um desfoque interessante para fazer nuvens. É um desfoque legal. Bom, vamos lá. Vou pegar esse magenta, mas antes eu passo uma cola aqui, ó. Passar cola. Quando você tem papel ruim, é essa a alternativa. Ó, como ele trabalha legal. Olha que efeito bacana. Pegar azul. Mesmo assim, o papel não está preparado ainda. Se eu forçar demais, ele vai soltar pedacinhos de papel. É o efeito dele. Mas aí está. Eu consegui fazer. Próxima. Vamos pintar aqui novamente de azul e vamos ver o efeito.
cola. Lembrando que eu umedeci o papel antes, tá certo? Eu umedeci bastante a parte que eu ia pintar antes de começar nesse papel de péssima qualidade. Ó, cola. Esse papel é tão ruim que quando eu molhei, ele molhou até a parte de baixo. A mesa embaixo está molhada. É um papel grosso, deve ter umas 200 gramas, olha só. Eu tô tirando, tá vendo? Ó, ele tá úmido, ó, olha o movimento e a luz. Há uma umidade, vê? Ó, a mesa ficou úmida. O bom disto é que quando ele secar, ele não vai ficar enrugado. Ó, com a cola. Como eu deslizo mais. Preciso pôr mais água. Azul. É um efeito muito parecido com o guache escolar da Acrylex. O guache escolar da Acrylex é horrível. Ela tem esta goma, aí ela mantém a transparência. Mas se você trabalhar com guache escolar da Acrylex como se fosse aquarela, aí nós vamos bem. Pronto. Infelizmente, nós vamos ter que esperar secar para poder fazer a segunda camada. O meu cachorro está uivando porque a mãe dele saiu, porque a minha esposa saiu. Ele pensa, vai que ela escuta a distância e volta. Aí, ó. Água, bem de leve. Mas olha, aqui tem uma linha entre aqui e aqui. Eu quero desfoque. Quando eu quero desfoque, eu umedeço e borro, como se fosse maquiagem. Desse jeito. Aí está. Vamos lá. Eu quero deixar mais escuro ainda. O certo é eu esperar secar, mas eu quero. Eu estou com pressa de mostrar para vocês este efeito. Então, vamos acelerar. Cian. Aqui tá certo. Vou deixar mais forte nesse ponto. É camada sobre camada. Ele vai soltar um pouco de papel se vocês forçarem bastante. E é normal. Porque é um papel ruim. Ó, sempre de leve. Nada de forçar. Se forçarem, sai muito papel. E aí está. Bom, próxima parte. Vou trocar o pincel. Vou molhar aqui. Uma aluna minha tá mandando mensagem para mim. É a Sabrina. Tá falando da história em quadrinho. Como eu tô fazendo a live agora, eu não vou poder responder ela, mas daqui a pouco eu respondo. Vida corrida, né? Então, ó, todo mundo que é meu aluno, se eu não respondo na hora, é porque eu tô fazendo uma coisa que eu não posso deixar, mas eu vou responder. Eu sempre tô atento, tá? Aí. Vamos aqui lado esquerdo. Tá aqui a linha. Ou não pegou a tinta. Nossa, tá mandando a foto agora. Já respondo. Eu gosto desse entusiasmo deles. Esse pessoal legal, né? Tá aí. É, se eu não esperar secar, enfraqueço mais. Se eu esperar secar, ele volta à resistência. Então, papel ruim, cuidado em dobro. Olha só, aqui tem um branco. O branco da aquarela normalmente não é muito bom. Ele é um branco meio amarelado. Vamos ver como ele funciona. Para vocês usarem o branco, tem que fazer assim. Deixar pastoso, ó. Tentar deixar bem pastoso. Vocês mexem bastante com a água até ele ficar bem pastoso mesmo. Assim. Vamos experimentar para ver se a cor tá boa. Assim. É, apareceu. Vou ver se funciona aqui, ó. Batendo com a pontinha, fazendo tipo um pontilhado, que é para fazer as nuvens. Feito. Então, a conclusão é: não é um papel de boa gramatura que é bom. Não. São papéis que são voltados para artistas, são reconhecidos, a gente faz a pesquisa e a gente descobre os papéis. E olha, não é que seja da Canson. A Canson faz papel ruim. Esse papel podia ser da Canson. Mas também faz papel bom. Então, não é porque é da Hanemol. A Hanemol também faz papel ruim e faz papel bom. Então, não é a marca do papel e da fábrica que diz se o papel é bom ou ruim. É o tipo de papel. Normalmente é escrito lá, papel para aquarela, mas nem isso é o suficiente. Porque nós temos papéis para aquarela de vários tipos. Nós temos hot press, a gente tem cold press, também nós temos com grain fin, grain gross. E esses são tipos de papéis. E também não é isto. É também a fábrica. É igual pão, tá? Parece que todas as pessoas têm a mesma receita de pão. Mas tem lugares que o pão é mais gostoso. É por causa da temperatura, como foi feito, como que foi colocado, qual é a seleção, qual o tipo de trigo. Sério, a variação de trigo também. E isso pode dizer se o papel é bom ou ruim. Olha como ficou. Infelizmente, eu deixei bem úmido, então vai demorar para secar. Eu queria que secasse logo para mostrar a próxima fase. Mas vamos continuar aqui mesmo. Pintar o verde agora.
Aqui está. Eu escolhi fazer papel ruim porque eu já mostro algumas dificuldades que a gente pode passar, né? Um verdinho. Enveladura. Uma coisa também que acontece é que quando eu estou pintando e o papel é ruim, ele escurece. Olha como aqui está mais escuro, aqui está mais claro. Quando secar, isso aqui vai clarear. E isto vai mudar a cor. Então eu tenho que pensar no instinto. Eu olho a cor aqui, eu sei mais ou menos a cor. Aí depois eu pinto. Mesmo assim, eu não vou ter a cor corretíssima. Da esquerda para a direita. Pronto. Tá feito. Esse eu tenho que esperar secar para continuar. Vamos na parte de baixo. Eu quero colocar um verde diferente. Aqui é o meu verde. Misture esse verde com essa parte aqui. E eu escureço, olha só. Vamos passar aqui. Olha, esta parte eu não molhei. Isso vai dar um efeito diferente. E sempre a nossa arte de aquarela é feita de efeitos. Infelizmente, eu não vou conseguir trabalhar bem, porque não está úmido. Tá vendo essa marca? Essa marca vai ficar, porque eu não preparei ela. Vamos ver o que acontece se eu passar cola dessa vez. Não soltou nenhum pedacinho de papel, né? Porque eu passei só uma passada de leve. Tá aqui a cola. Água. Arte é muita experimentação. Quando eu misturo com a água, eu faço um pigmento aguado de cola. Assim. Deixando que o pincel deslize mais facilmente aqui. Aí está. Pegar um verde bem forte. Tá aí. E bem nessa linha que eu fiz anteriormente, eu vou passar o verde. Olha que efeito bonito quando eu passo a cola. Parece que ficou mais interessante do que quando eu não passei a cola. Olha, ele não solta pigmento porque está protegendo. Viu? Quero ver se consigo reforçar aqui e corrigir esse erro aqui. Assim. Pronto. E agora? Lavo meu pincel na minha água, pego o branco e vou passar esse branco aqui, assim. Um pouco mais forte. Eu não estou corrigindo. Eu estou passando uma camada de pigmento com o aglutinante da aquarela para me preparar depois para colocar mais cores em cima. Então, no momento eu falo que na aquarela o branco é inútil, vocês usam branco apenas para correções. Mas a aquarela, o branco é meio aquarelado. Não serve para misturar a cor. Vocês vão fazer a cor com mais água, sem misturar branco. Isso não é guache, é aquarela. Então o método de trabalho é diferente. Mas dessa vez eu fiz diferente. Eu usei o branco. Eu mudei a técnica. E são muitas técnicas diferentes, se a gente usa todas as técnicas que a gente conhece. Tá certo? E nesta parte eu vou pintar de verde. Lá vai. Mas antes, vou umedecer. Olha o que acontece quando eu umedeço. Vamos ver se dá para ver bem. Vou ligar outra luz. Umedecer bastante, né? Talvez não esteja conseguindo ver. Eu vou ter que mudar a posição do papel para vocês verem melhor. Vamos lá. Puxar com cuidado. Não, eu tenho que subir o papel para vocês verem melhor, né? Eu levantei e não puxei para o outro lado, porque como o papel frágil, se eu puxar, ele é capaz de arrebentar. Então vou deixar bem no topo aqui para vocês verem bem. Ó. Estão vendo a marca d'água? Não sei se vocês conseguem ver, eu consigo, porque eu estou vendo aqui direto. Aqui tem pontinhos, porque esse papel, ele faz esses pontinhos. Vamos colocar mais água aqui. Eu estou sem borrifador. Como eu estou sem borrifador, vou usar esse pote de emulsão reveladora da Belo Core, que eu tirei, lavei e coloquei água. E eu jogo a água aqui dentro com isso daqui, ó. Assim. Porque eu tenho que umedecer bastante. Ele vai enrugar, ele vai fazer bolhas, vai enrugar, o que é normal. Para esse tipo de papel. É um trabalho complicado. É. Quando vocês estão com material muito bom, tudo ajuda vocês. Mas, quanto melhor o material, infelizmente, mais caro ele é. É por isso que eu falo para vocês comprarem papel triplex. Porque ele é barato, ele é em conta e ele não faz essas coisas. Mas se puderem comprar um monte, bom, é ótimo. Aqui no Brasil a gente chama esse papel de cartolina. Na Europa, cartolina pode significar também um papel bom. Porque é só um papel grosso. Cartolina significa papel grosso. Mas aqui no Brasil, quando a gente fala de cartolina, a gente fala de papel escolar. Então, isso aqui que eu estou usando, ele está bem próximo ao papel escolar. Olha como ele enruga. Ele está enrugando nessa parte. Então, eu estou umedecendo para ele abaixar e colar na mesa, para evitar que ele enrugue. Talvez não dê certo. Esse papel não é de boa qualidade. Mas a técnica ajuda demais vocês, né? Porque tudo é questão de técnica. Vamos lá. Cola. A cola que eu estou usando é cola EVA. EVA é PVA. PVA. É cola de marceneiro. É cola para artesanato. Ela é mais grossa que a cola de escolar.
Mas quando eu estou misturando com água, é como se eu estivesse usando cola escolar. Por isso, para fazer essa técnica, vocês podem usar cola escolar também. E agora eu vou espalhar isso daqui, até formar uma camada bem fina. Essa técnica é usada pelas indústrias. Eles usam isso daqui para fazer um papel para acrílica e tinta óleo, porque eles aumentam a resistência superficial. Aí eles vendem mais caro. Daí vocês vendem, compram aqueles pacotes de papel para acrílica, papel para óleo. Outra forma de vocês encontrarem isso também é papel com resina. Tem um nome, isso daqui é vendido na indústria, para impressão, que é o papel mais brilhante. É papel, esqueci, couché. Acho que é couché. Posso estar enganado, acho que eu esqueci o nome. Tá aí, ó. Pronto. Preparei o papel. Agora ele vai soltar menos fibras. Vamos deixar verde agora. Eu vou usar um verde escuro. Esse verde escuro. Percebe que ficou um pouco branco? É por causa da cola. Ó. Como ele fica perfeito. Olha como a cor aparece, como deve aparecer. Porque eu melhorei a qualidade do papel. Eu faço pontilhadinhos assim. Contornando umas partes que vão ser folhas. Viu que eu coloco o dedo para fazer a correção? Isso porque, com essa camada de cola, a tinta não penetra muito no papel. Como não penetra, eu tenho essa alternativa de correção. Olha que bacana, como ele trabalha bem. Se vocês tiverem um papel de qualidade, não precisam fazer isso. Podem fazer porque dá um efeito legal, mas não é necessário. Porque o papel de vocês já é muito bom. Mas se tiverem com papel bem ruim mesmo, é uma alternativa interessante. Água. Aquarela é tinta aguada. É tipo água com cor. Em inglês, watercolor. Então, o que nós estamos fazendo é a base de água. Pegar uma aquarela verdinha um pouquinho mais claro. Ela tá bem dura, eu tenho que balançar bastante assim para tirar a cor, né? E aqui com todo cuidado, olha o efeito. Dá pra trabalhar bem, né? Pontilhado. Eu coloquei bastante água, mesmo assim eu tenho que ser rápido, porque seca. Bastante água, mexo bastante para pegar bem o pigmento. Ele está soltando um pouquinho de papel, não tanto quanto se eu não fizesse essa técnica com a cola, porque eu coloquei pouca cola. Se eu colocasse mais cola, o efeito seria diferente. Vou mudar para um outro verde, porque essa variação de verde é bem legal. Tá vendo? Soltou fibras enormes. Porque aqui tinha pouca cola. É que você, quando coloca muita cola, você muda tanto a estrutura da tinta que ele mais se assemelha ainda àquela guache acrílica de má qualidade que é vendida para escolar, para as escolas, para o aluno. Tem outros tipos de guache, não precisa ser da acrílica, que são mais interessantes no caso. Assim. Lembre-se que isso daqui não é tinta acrílica, é aquarela. Olha quanta pontinha que surgiu. Aqui já secou? Ainda não. Tá. Mesmo não secando, pela pressa do vídeo, eu vou trabalhar aqui em cima agora. Eu devia esperar secar, mas é a pressa. E a pressa é inimiga da perfeição. Aqui tem um verde bem forte. Se eu pego esse verde e misturo com violeta, eu escureço mais ainda o verde. Olha como ficou escuro. Ele ficou bem escuro. Agora vamos ver como ele está. Como eu não sei se vai dar certo, eu vou pegar um pincel mais fininho, porque meu medo é que ele espalhe. E aí vai. Oh, funcionou. Consegui fazer as linhas sem espalhar. Então vamos ver. Deixa eu aproximar mais a câmera do ponto que eu estou fazendo. Assim. Opa. Balançou, né? Aí. Ó. Vou mudar a posição da minha mão. Enquanto seca embaixo, eu trabalho aqui em cima. A luz. E lá vai. Tentando fazer aquele semifuso aqui, né? Tipo aqui, ó. Essa linha em forma de semifuso, que ele vai crescendo, acho que tá aqui, ó. Fiz a marcação ali.
Assim. Ah, os uivos, meu cachorrinho. Tem que ir lá acalmar ele, mas ainda que eu quero acabar esse daqui. Porque depois eu tenho que fazer uns desenhos para a poetisa, que era a ilustração de um livro infantil. Agora desse lado. Se eu tivesse esperado secar, esses traços iam ficar mais precisos. Como eu não esperei secar, ele fica meio borrado, como se fosse uma câmera com um pouco de desfoque. Então, quando vocês quiserem ser feito, vocês têm que esperar secar só um pouco, não muito, e fazer assim. Tem que estar bem úmido a folha. Aí vocês têm que borrifar, esperar secar um pouquinho e fazer. Se estiver muito úmido, ele vai espalhar. Desse jeito. Como eu fiz pouco úmido, deu mais ou menos certo. Então, é tudo questão de tempo e de paciência. E aí, ó, já tá surgindo o cenário, respeitando a referência e as alturas. Assim, ó, pontilhado. O truque de detalhes é fazer pontilhado, não é passar o pincel. Vocês passam quando é comprido, certo? A nuvem, para fazer os detalhes, eu fiz o pontilhado. É o mesmo efeito que eu tô fazendo aqui. O truque é o pontilhado. Pego o verde, misturo com o violeta, não muito, senão ele fica preto, escurece e vamos fazendo. Na base eu tento deixar um pouco mais reto. Na base, ó, a base é o chão, tá? Então eu faço tipo, quase uma linha reta, meio pontilhado para dar uma certa organicidade. Tentar fazer meio reto, ó, tô passando para tentar deixar mais reto ainda. Viu que eu passei? Faço pontilhado em cima para fazer o efeito de copa. E linha reta, ó, o efeito, que legal, que lindo, não é? Não funciona? Funciona. Vamos lá. Verde bem forte em cima da pigmentação e está funcionando. Ó, a linha que eu falei. Lembrem-se, o papel está bem úmido aqui. Aqui já secou um pouquinho, por isso que eu consigo fazer o efeito. Então vamos fazer o carrinho ali, ou a banca, não sei lá o que é aquilo. Vamos ver aqui. Consegui. Essa linha é perigosa, ela tem que ser bem fininha. Se estiver úmida, ela espalha. E ela está úmida. Eu não consigo fazer um traço fininho como eu queria. Aí. Água. Água limpa. E vamos pegar aquele branco. Lembrando de deixar uma pasta bem grossa. Assim. Nada muito líquido. Porque se deixar muito líquido, ele vai ficar transparente e não vai conseguir o efeito branco que vocês querem. Tá aí. É um fibra de tecido que fica no ar, assim. Ó. O efeito branco. Aí. Agora, novamente o verde. Que é essa linha de relevo. Aquele está mais perto e esse que eu estou passando está mais longe. Então eu faço uma alteração no tipo de verde assim. Só um pouquinho eu vou chamar meu cachorro, tadinho. Ele tá meio uivando. Bilu, vem cá, Bilu! Ei, Bilu! Oi, Bilu! Aí, ele vai vir aqui. Oi, Biluzeira! Ela vai chegar logo, tá? Não precisa ficar assim uivando. Isso, faz carinho no Banzé. O Banzé tá tranquilo, você viu, né? Olha o efeito. Deu certo? Deu. Então, vamos passar para outra parte. Aqui, ó. Fazer o degradê. Né, Bilu? Ei, garoto! Não vai lá, fica aqui. Ó, aqui todo mundo tá tranquilo, fica aí. Né?
Ele tava uivando um monte lá na frente. Aquele uivo dolorido, distante. A linha. Sempre tentando fazer na inclinação correta. Assim. Vamos ver se já secou mais ou menos aqui, fazer aqueles traços verdes. Vamos ver. Aí vai. Se tivesse bem seco, essa linha ia ficar bem fininha. Quando ele está úmido, a linha não fica muito fina porque ela pega a linha e se espalha. Mesmo assim, é complicado. Aí vem aquela aula de caligrafia, que vocês pegam o lápis e fazem um puxão várias vezes, porque vocês têm que fazer um puxão fininho, um grosso, de acordo com a necessidade. Assim, ó. Desse jeito. Vou variar o verde, porque nunca faço o mesmo tipo de verde quando fizer esses tracinhos. Lembra que eu falei que era pontilhismo lá em cima? Agora vai ser traçado, vai ser tipo uma hachura, é uma textura. Ih, caiu minha panela. Eu vou juntar. Ih, pintou de verde o chão. Só um instante. Passar um papel. Sempre tem um papel preparado para quando. Bom, continuando, vamos lá. Variação do verde, né? Fazer um verde diferente agora. Ó, eu fiz um verde escuro. Agora, vou aplicar um verde claro. Pontilhismo. De novo, eu sei que já tinha feito antes. Mas a gente faz várias camadas para conseguir reforçar. Vamos contornar onde vai ser a flor. Aí tá. E agora, o traço. Olha, eu estou trabalhando em cima primeiro, depois eu trabalho embaixo. Minha ideia é que um cubra o outro, né? O efeito que dá dois verdes diferentes. Aí tá. Agora vamos pegar um verde mais claro que esse daqui, né? Então vamos lá. Tá aqui. Se vocês não tiverem um verde mais claro, é só misturar o verde com o amarelo que ele clareia. Não mistura com branco, é com um amarelo, tá certo? Ó. E olha o efeito. Não é legal? Não fica bonito? E lembre-se, estou trabalhando com papel horrível, ruim. E mesmo assim, estou conseguindo um bom efeito. Vou pegar esse amarelo, um montão desse amarelo já está duro. Aí. Olha o efeito com o amarelo, em cima do verde. Viram? Agora, pego um outro verde. Olha que verde forte que tem aqui. Sempre com tracejado, pensando na plantinha. Eu pensei numa plantinha aqui. Tá vendo esse amarelo? Eu vou junto dele, tentando não cobrir esse amarelo, eu faço a outra plantinha. E a outra. E assim vamos fazendo. E esse amarelo também é a mesma coisa. Ó, eu tento contornar, fazendo como se fosse um tufo, para a direita e para a esquerda. Olha o efeito que está dando. Um pouquinho de paciência, pensando em cada plantinha. Ó, mais uma, mais outra. Sempre com paciência. Ó, já está funcionando. Quero pegar esse bege, vamos ver se dá um bom efeito esse bege. Melhor, esse laranja. Pintar com esse laranja aqui as folhas. Vamos ver? Ó. Como ele misturou com verde embaixo, o magenta, ele tende para o marrom. Lavo bem meu pincel, deixo ele limpinho, pego o branco e passo o branco aqui, ó. E de novo. Agora pego o verde escuro novamente, aquele verde. Bem escuro, que eu posso pegar esse daqui e misturar com marrom, ó, com escuro ou com violeta. Aí, fiz um verde bem escuro. E eu vou fazer ao contrário disso daqui, ó, assim, cruzando com todo cuidado. É um trabalho delicado, eu sei, é complicadinho, né? Mas o que importa é que dá um resultado legal, ó, tentando não cobrir esse laranja que tendeu para o marrom. Tentando não cobrir as bolinhas que eu fiz aqui, ó. Eu fiz umas bolinhas aqui com magenta para lembrar, né? Tá surgindo um verde mais escuro. E vamos fazendo. Ó, eu aumento quanto mais longe fica. Faço um verde bem escuro novamente. Ele não enrugou muito, porque eu umedeci bastante a folha e a mesa ficou molhada. E como é um papel que ele suga bastante água, porque não é boa qualidade, ele grudou na mesa, mantendo o formato dele. Ele enrugou nessa parte aqui, mas foi bem pouco. E também usei cola, que ajudou bastante.
Só que quando a cola seca, ele pode encurvar assim, porque a cola vai puxar e ele vai ficar encurvado. Pode acontecer. E provavelmente vai acontecer. Mas não vai ficar aquela ruga feia que você já conhece. Usar o pontilhado. Olha, quando eu faço comprido, são monocotiledôneas, são folhas com fibras bem compridas. Olha o efeito. Quando eu coloco pontilhado, são folhas menores, ó, pontilhadinho. É demorado, eu sei. Eu poderia usar alguma coisa para espirrar a tinta. Mas desse jeito eu consigo folhas um pouco maior. Então elas são dicotiledôneas, são fibras que se separam. As sementes se dividem em dois, igual o feijão. Então, ó, folha de arroz é mais comprida, folha de feijão é mais redondinha. São as dicotiledôneas. Opa, acabei de manchar a minha folha que eu deixei branco até agora aqui. Tem que tomar cuidado. Aí eu estou fazendo outro tipo de folha. E percebe, eu estou fazendo um verde bem escuro. Agora eu vou pegar o amarelo, deixar bem limpo o pincel, para não poluir a tinta. E pego bastante amarelo, assim, ó. Quando eu coloco aqui, ó, ele fica um amarelo esverdeado, porque ele vai misturar com o fundo. Como não é guache, ele não cobre totalmente, ó. Eu posso fazer também as compridas. Pegar um pincel maior para ser mais rápido, que tenha mais carga de tinta. Assim. Quanto mais comprido o pincel, mais carga ele tem. Quanto mais largo, mais carga. Quanto menor, menos carga. Por isso, cada tipo de pincel tem uma função. Vou colocar essas folhas amarelas aqui. Mas não vai ficar amarelão. Podia até deixar ficar bonito, né? Acho que vou deixar porque é bonito. Ó, ficou um branco aqui. Eu vou completar ele com um verde. Entre os dois, assim, ó. Pronto. Vou deixar mais escuro agora, né? Vou misturar com marrom, fica bem escuro. Entre as folhas. Quando vocês escurecem uma coisa, o que é claro fica mais claro ainda. É um efeito de composição. Então, quando vocês escurecem em volta, olha só. Nesta parte aqui, estão vendo? Eu vou deixar um verde mais escuro atrás. Vou misturar verde com marrom para escurecer. E agora, vê. Eu vou puxar em volta desse verde assim, ó. Olha como ele saltou, ele salta. Olha essa ponta, tá vendo? Tá bem claro, tá igual. Então você escureça em volta. Sempre com movimentos de folhas. Sempre. Olha como ele saltou a ponta. Fica bonito, né? E se vocês continuassem trabalhando, isso aqui fica até um realismo. Mas se não querem realismo, tá aí. Vamos trabalhar nesse daqui e encerrar. Nesta parte, eu vou pegar o amarelo. E acabei de poluir, isso aqui é poluir, tá vendo? Ó, eu poluí o amarelo, tem que tomar cuidado quando fazer isso. Misturo com esse marrom, com esse verde. E faço uma linha aqui. Tá úmido, lembre-se que eu estou fazendo com ele úmido. Assim, ó, bem na base de cada folha. Pego, lavo, tiro o excesso de água e puxo para cima em degradê. Assim. É aquele efeito de ressaltar a cor, tá vendo? Aí. Tá aí. Terminei. O efeito tá aí. Ah, eu poluí essa tinta, tenho que limpá-la. Para limpar e não gastar, eu pego essa tinta e ponho água e vou tirando a carga e colocando para cá. Retiro, coloco para cá. Porque a tinta poluída é ruim para vocês trabalharem, né? Tá aí. Ah, faltou aqui, né? Assim. Olha as pinceladinhas amarelas, como dá um efeito. Faltou as flores, é claro. Eu esqueci as flores. E as flores eu vou pintar de rosa ou de vermelho. Então, lavo. Pego esse rosa choque, que é um magenta meio claro. O pincel tem que estar bem limpo, senão ele escurece. Basta estar um pouquinho sujo e o rosa de vocês perde a cor. Aí tá. Nas partes brancas. Tento deixar bem pastosa. E vou pontilhando. Lembre-se, se querem que essa rosa aqui ressalte a cor, tem que pintar escuro em volta. Já mostro. Pintar rosa aqui, ali. Agora vermelho, né? Lavo com uma água bem limpa, deixo o pincel bem limpo. E pego bastante vermelho. Assim. E pontilho. Olha como deu o efeito, né? Esse que é o truque. Por embaixo do rosa aqui, como se fosse sombra. Ok. Olha como saltou. Aqui parece que tem uma parte branca. Tem. Vou pôr aqui. Aqui. Olha o efeito de salto. É um efeito complicadíssimo. Porque tem que estar claro onde vai colocar. E em volta é escuro para fazer ele saltar. Então, a gente escurece para saltar e soltou. Depois eu prendo. Vai ser ótimo isso aqui, solto, fica mais fácil mexer, ó. Verde escuro, escureço mais ainda, percebe? É uma tinta antiga que estava aqui. Eu uso todas as tintas. Então, esse amarelo que eu coloquei aqui, depois eu vou usar. Aí eu escureço em volta. Quando escureço em volta, ele faz a cor saltar. Por quê? O efeito da luz é a escuridão. Então, para vocês verem que uma coisa está luminosa, vocês têm que saber o que é o escuro. Assim.
Olha o efeito. E é isso, né?